Boa tarde, boa noite, bom dia, independente do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Eu estou fazendo esse vídeo para mostrar a manutenção que eu fiz na pinça de freio do Corolla 96, né? Corolla LE importado automático 1.8. Exatamente, a manutenção foi nos pinos guias da pinça de freio. É um problema que eu já vinha tendo há muito tempo e eu não sabia o que que era. Levei em diversos lugares e me falaram que era bucha, que era coxim, que era batente de suspensão, ninguém descobria. Cara, os barulhos eram assim. Às vezes eu freava o carro e ele dava um barulho muito forte, parecendo que tinha algo batendo no disco de freio, né? Vinha um pá. Ou andando na rua desnivelada, nesse asfalto lunar de São Paulo, né? E ele começava a bater tudo aí, parecia um barulho, sabe? Um barulho de ferro, como tivesse um ferro batendo na roda, cara. É um barulho assustador, parecia escola de samba, eu não sabia o que que era, velho. E eu falei, cara, se eu for fazer toda a suspensão desse carro vai ficar muito caro, velho. E eu fiz alguns testes de suspensão e eu vi que ele não tinha problema, velho. E eu fui procurar o problema. E como eu já falei em outros vídeos, cara, não tem informação para esse carro. Mas tem alguns vídeos de outros carros, assim como o Corolla Brad Pitt, que ainda usa o mesmo sistema, que você pode pegar para você tipo ter um norte, né, do que está acontecendo. E então nesse vídeo eu vou estar explicando, tá? Se você tiver com problema, como eu vi muitos relatos, vi muitos vídeos aí no YouTube também, de Civic, Corolla, dos caras que tipo, colocava no drive, aí andava um pouco para frente com o carro, aí freava, aí dava um estalo, aí tipo, colocava no ré e vinha para trás, o carro dava estalo de novo, sabe? Tá acontecendo isso com você, cara? Assiste esse vídeo, pega essa manutenção, faz essa manutenção. Eu fiz na porta de casa, não coloquei nem em garagem, sabe? Uma manutenção bem simples, bem rápida. Você mesmo faz sozinho, você entendeu? Você não vai precisar da ajuda de ninguém, não vai ficar gastando um puta dinheiro que às vezes a gente não tem. A gente tá na época de pandemia, época que muita pessoa tá desempregada, sem dinheiro. Então pega essa referência aí, cara, faz no seu carro que vai dar tudo certo. Um abraço. Aqui, ó, você vai ter que chegar aqui, você vai pegar uma chave 14. Aqui atrás tem os parafusinhos 14. Ele funciona no sentido anti-horário. Você vai bater ele para baixo aqui para ele soltar de cima e tem outro aqui embaixo, certo? Eu já deixei já solto para ir adiantando. Vou tirar o parafuso, dois parafusos, certo? Tirando o parafuso, você vai vir aqui e você vai tirar a tampa aqui da pinça de freio. Já coloca ela sempre aqui, ó, apoiando aqui, para ela não ficar forçando flexível e não estourar e não vazar, certo? Aí aqui tá o segredo desses barulhos tudo. Esses pino guia aqui, cara. Conforme o tempo eles vão ficando desgastados, essa graxa que tem nele vai ficando líquida, ó. Quando tá nesse estado aqui bem líquido aqui, ó, que já não tem mais nada de graxa, aí começa a fazer os barulhos no carro, tá bom? Já vou mostrar aqui para vocês a limpeza que a gente faz. Colocar uma graxa nova, uma graxa boa, de alta temperatura. Depois a gente coloca novamente os pinos no lugar, fecha e já era, tá pronto. É o seguinte, ó, você vem aqui, aqui eu tô usando um limpa-baú, tá? Aí os outros vão falar, ah, limpa-baú, ferra a borracha. Foda-se, o importante tá limpo, tá? Tem que tirar toda essa graxa aqui, ó, encrostada aqui. Seguinte, bem aqui, cara, vai uma borracha, tá? Ela vai uma borrachinha bem fininha que ela ajuda a vedar aqui e foi feito. Se o engenheiro fez é porque tem que usar, né? Mas a gente não usa por teimoso, né? Só que, olha o que eu vou falar pra vocês. Olha essa borracha aqui, meu amigo. Essa borracha era a borracha que ficava aqui. Olha o que aconteceu com ela, cara. Olha o que aconteceu com essa borracha, meu brother. Ó, você vê que o tamanho ainda de encaixe dela aqui ainda é o mesmo. Ela ficava assim, ó, bem encaixadinha, bem travadinha aqui. Só que ela largou num jeito, cara, que eu não sei o que aconteceu com ela. E ela alargou, soltou e veio parar aqui. Então ela também estava contribuindo para quê? Para empurrar o pino guia para fora, certo? Então, daqui não vai usar para merda nenhuma. Você lava bem lavado, tá? E tira. O que acontece muito com esses pino guia? Eles vão ficando desgastados. Provavelmente vai chegar uma hora que você, não só o pino guia vai estar desgastado, como ali na pinça, ali no buraco da pinça vai estar desgastado. Então você vai ter que fazer embuchamento, provavelmente, tá? Mas faz isso aqui primeiro, duvido que não vai resolver, muito difícil não resolver, tá? Falando de um carro aí de 23 anos, né?
pra vocês terem noção da graxa nova, ó, a diferença que a outra tava super líquida, essa como aqui é muito mais pastosa, tá vendo? Aqui ó, já tá uns pino guia limpinho, tá? O máximo possível que você puder tirar da graxa antiga, tá? Aí você vê que ele, às vezes ele tá bem demarcado aqui, ó, que é o gasto, né? O uso do dia a dia aí, a pinça de freio ele vai ficando gasto, tá bom? Só pra mostrar eles. Cara, essas presilhinhas que vão aqui, ó, na pastilha de freio, deixa eu tentar colocar aqui. Aqui, cadê outro buraco? Aqui. Pelo amor de Deus, cara, vamos ver se não perde isso aqui não, porque se perder isso daqui, vai ter que comprar um conjunto novo de pastilha de freio, tá? Você ter feito a limpeza do pino e daqui de dentro, o que você vai fazer? Você vai passar a graxa no pino, tá? E você vai inserir aqui dentro. Vai inserindo, tirando, inserindo e tirando, inserindo e tirando. Você vem e entra com mais graxa aqui, tá? Tem que estar bem lubrificado lá dentro, tá? Não precisa exagerar não, mas também não pode ser pouca graxa não, tá bom? Tem que ficar assim, ó. Isso, assim. Aqui ó, já colocado já os pinos de volta no lugar. Dá uma batidinha sempre assim ó, de leve ó. Pode ver que não tem barulho vindo daqui. Tem alguma vibraçãozinha besta do carro, mas daqui ó, não tem. O barulho que seria de vibração daí seria tipo esse ó. Seria esse barulho, tá? Não tendo mais ó, tá perfeito, tá jóia. Tudo muito bem feito. Só montar a roda no lugar, curtir seu Corolla. Como eu não fiz nenhum vídeo depois que mexi nas pinças de freio, então eu tô fazendo o vídeo agora, certo? Espero que fique bonzinho aí pra vocês aí. Tava fazendo muito barulho na frenagem e qualquer ondulação aí da rua aí tava fazendo um barulho absurdo, mano. E agora eu vou estar dando uma volta, um jetzinho aí com o Corolla aí. Vocês vão estar sentindo aí, escutando um pouco aí se vai ter algum barulho ou não, tá? Eu já dei uma testada antes e tá bom demais, velho. Eu vou fazer agora filmando pra vocês, tá bom? Voltando aqui de novo aqui, ó. Dá um jetzinho com o japa aqui, ó. Cara, vocês desculpa aí porque é meio escuro mesmo, viu, mano? As ruas aqui de casa aqui é bem escuro, bem precária essa questão de iluminação, tá? Eu tô com uns farol super branca, muito bom, cara. Sabe, ilumina muito bem. Eu tenho isso filme G5 no carro inteiro, então dificulta um pouco aí a visibilidade de quem tá aí, né? Mas, cara, tá ótimo, ó. O carro não tá fazendo barulho nenhum, tá? Estamos passando aí de boazinho aí. Eu ia ligar o som, mas YouTube embaça às vezes, né, cara? Então nem liguei, tá? Estamos passando aí, ó. Cara, tô passando umas lombadas, cara, que não é lombada, é uns postes derrubados no chão. E tá muito bom, cara. Muito bom, não fez barulho nenhum, sabe? Então, tipo, tá muito top. Já dei uma volta aqui no quarteirão. Estamos passando aqui de volta. Eu vou descer, começar a descer a rua da minha casa daqui a pouco. Assim que eu entrar a primeira direita. E eu vou dar uma puta esticada e vou parar na porta da minha casa, bem brusco de novo, tá? Pra vocês verem aí. 2, 1. Ó, parou lindamente. Espero que vocês tenham gostado, tá? A gente faz com o intuito de ajudar as pessoas que precisam, né? Fazer essas manutenções que são básicas, mas que muitas vezes a gente leva em oficina e paga muito caro. Então, se você tem disposição
de fazer, faça, porque vale muito a pena, certo? Não vai estar pagando fortuna e trocando peças desnecessárias nos seus carros, tá bom? E como eu falei, vou afirmar novamente, esse carro não tem quase nada de informações, certo? Para estar fazendo as manutenções, então eu estou buscando ao máximo, a gente busca no máximo o nosso grupo que a gente tem no Corolla aí do WhatsApp, do Facebook, para estar ajudando vocês, tá? Então qualquer dúvida que tiver, manda aí a mensagem aí, tá? Comenta aí, compartilha com o pessoal que tá passando por isso aí, envia pro teu amigo, entendeu? Envia aí, cara, divulga legal aí pra quem precisa, tá? Ninguém tá fazendo isso pra ganhar nada, pra ganhar like, pra ganhar visualização. Tô fazendo isso pra poder ajudar as pessoas que precisam. Mais pra frente eu vou estar lançando mais uns vídeos aí também que são outras manutenções que, cara, vocês vão ver, cara. Essa semana eu vou estar subindo mais alguns vídeos aí pra ajudar vocês, beleza? Deus conosco, irmão.